4 minutos. Durante esse tempo, o Águia comemorou o acesso à Série B. Mas depois que o Guarani fez 2-1, faltou um gol. Um golzinho só para que a tão sonhada classificação se concretizasse. O repórter André Lohan acompanhou a partida decisiva de ontem, que não teve um final feliz, pelo menos para nós, paraenses. Tem torcedor do Águia? Sou ponte Águia desde criancinha. Bom, mineirinho se considera torcedor sim e declarar total apoio ao Águia. Na entrada do hotel, ele bateu um papo com o João Galvão. Preste bem atenção nas palavras dele. Meu momento de hoje, eu também tenho saído do turno de 5 pelo lado direito, por causa do Maranhão, que tem feito a jogada, então, seja pelo lado direito. Com certeza é o mais jogador. Quinze minutos para o início do jogo. Galvão sente que a equipe está motivada. Foi um aquecimento mais alegre, no olho de cada um na vontade. Isso já é um bom sinal. A gente sente esse fluido positivo. 5 minutos para o início da partida. É hora de entrar em campo. Chega o momento mais importante da história do Águia. Depois de 32 jogos, mais de 60 mil quilômetros de viagem só na Série C, alguns metros, 90 minutos, separa o time da Série B 2009. Só que o Águia sente a pressão dos quase 20 mil torcedores do Bugre. Maranhão cruzou da direita e Fernando Gaúcho por pouco não balançou a rede. De novo o Guarani chegou e de novo o Maranhão pela direita. O Águia tem a chance de acabar com a pressão do Bugre, mas a bola cabeceada por Beto bateu na trave e foi para fora. Aula de alegria. A esperança na classificação era maior quando apareciam na telinha os resultados do Duque de Caxias e do Brasil de Pelotas. O empate do Águia e a derrota das duas equipes classificava o time de Marabá, mas a alegria da torcida acaba quando o Dário marca o gol da vitória do Guarani. Com a derrota para o Guarani, o sonho do Águia de participar do Campeonato Brasileiro da Série B fica para 2009. Eu acho que a gente tem que... 20 minutos, a zaga do Azulão para. E aquilo que o profeta mineirinho disse, se consumou. Da direita, Maranhão toca para Dairo e ele toca para o fundo da rede. Guarani 1-0. O Rio está desembarcando em Marabá neste momento. A cidade promete festa para receber o time apesar da derrota. A torcida acompanhou a apreensiva batalha em Campinas pela televisão, já que o jogo foi transmitido ao vivo. Mas em vez de ficar triste pela derrota, o torcedor marabaense soube reconhecer os méritos do Águia. A torcida lotou os bares da cidade para acompanhar o jogo mais importante da história do Águia. Mas para a tristeza destes torcedores, o Guarani abre o placar aos 20 minutos do primeiro tempo. E o sonho da segunda divisão ficava cada vez mais difícil. Mas a torcida confiava numa reação do time de Marabá. Acredito no Águia, é um time guerreiro. Vem o segundo tempo e o Águia empata a partida com este gol contra de Jonatas. A torcida explode. Comemorar, porque o time foi guerreiro, o time foi batalhador. Eu acho que é um orgulho do estado do Pará. E olha, não foi sem Marabá não. Em Belém até os torcedores de outros clubes deram parabéns ao Águia pela campanha brilhante. Fala aí, galera. O Pará, depois de ter dois times grandes que estão lá embaixo, o Águia está lá em cima. Está de parabéns, o Águia. Representou muito bem a cidade de Marabá, representou muito bem o nosso estado também. Olha, Águia, valeu. Você mostrou que não é só aqui em Belém que temos Remo Paysandu. Nos exteriores também tem time bom como o de vocês. A campanha que eles fizeram foi muito boa. E para eles darem continuidade no trabalho deles, né? Para que não fique só Remo Paysandu aqui, mas sim fique Águia, fique Ananindeua também, né? Apesar de ser um time de porte médio,
eles demonstraram que eles podem ser fortes. Águia! Olá, águia! Daqui a pouco, São Paulo é perto do Hexa e a Stock Car é no segundo tempo do Globo Esporte. Aguarda aí. O resultado não interessava o Águia. Por isso, o Galvão decidiu mexer no time. Aos 33 minutos, Arnaldo saiu para a entrada de Léo Rosa. Mas o time da casa continuou melhor. Maranhão, por muito pouco, não fez um golaço. De novo, ó. No segundo tempo, o Águia criou mais chances. Soares encara a marcação e chuta. Gisiel defende. Ciro também tenta, mas o chute não levou perigo. E quando o Guarani parecia que ia crescer no segundo tempo, aos 30 minutos, Beto cobrou a falta, a bola desviou em Jonathan e entrou. O Águia voltava a sonhar com a Série B. Gol contra. A rodada favorecia o Águia. O Brasil de Pelotas perdia e o Duque de Caxias também. O Águia estava bem pertinho da Série B 2009. Mas o Águia está desembarcando em Marabá neste momento. A cidade promete festa para receber o time apesar da derrota. A torcida acompanhou a apreensiva batalha em Campinas pela televisão, já que o jogo foi transmitido ao vivo. Mas em vez de ficar triste pela derrota, o torcedor marabaense soube reconhecer os méritos do Águia. A torcida lotou os bares da cidade para acompanhar o jogo mais importante da história do Águia. Mas para a tristeza destes torcedores, o Guarani abre o placar aos 20 minutos do primeiro tempo. E o sonho da segunda divisão ficava cada vez mais difícil. Mas a torcida confiava numa reação do time de Marabá. Acredito no Águia, é um time guerreiro. Vem o segundo tempo e o Águia empata a partida com este gol contra de Jonatas. A torcida explode. Não soube segurar a vaga. E 7 minutos depois, mais uma vez jogada pela direita, mais uma vez Mineirinho estava certo. Maranhão e Dairo garantiram a vitória do Guarani e a classificação. O Águia não conseguiu reagir e quando o árbitro pegou a bola, o sonho da Série B 2009 chegou ao fim. Por um gol, o time de Marabá não garantiu a classificação. O que não faz falta num gol, né? Um gol apenas, o Águia estaria na Série B. O sonho para os paraenses, a gente que veio fazendo um papel bonito. Fizemos até agora, graças a Deus, mesmo com a derrota. Em Aracaju, eliminado Confiança recebe o Duque de Caxias e sai na frente. Um time carioca vira o jogo no início do segundo tempo. Mas os sergipanos definem a partida em 4 minutos, com gols de Jadson e Bira. Placar final, Confiança 3, Duque 2. Na Arena da Floresta, o Lanterna Rio Branco sepultou as chances do Brasil de Pelotas subir 4-1. Destaque para a Testinha, que marcou 3 vezes. Com os resultados, a classificação final ficou assim. O Atlético Goianiense, que empatou ontem em 0-0 com o Campinense, é o campeão com 29 pontos. Guarani, vice-campeão com 21. Mesma pontuação do Campinense, terceiro lugar. Mas o time paulista vence o desempate no saldo de gols. O quarto lugar foi o Duque de Caxias, com 18, que levou vantagem sobre o Águia na briga pela última vaga na Série B por causa do número de gols pró. Depois, Brasil de Pelotas e Confiança com 17. O time gaúcho ficou em sexto por causa do saldo de gols. E em oitavo, o Rio Branco com 16. O Águia...